Hoje nós temos um laboratório aqui na Clínica do Leite, que é o Laboratório de Controle de Qualidade, que é um dos laboratórios credenciados junto ao Ministério da Agricultura para realizar as análises oficiais de controle de qualidade de leite no país. Ao todo, hoje, são 10 laboratórios e a Esalq, aqui a Clínica do Leite, é um dos laboratórios que fica localizado aqui no estado de São Paulo. Bom, chegando aqui no laboratório, a amostra é cadastrada no sistema, então automaticamente a indústria sabe que a amostra chegou até o laboratório e ela pode acompanhar todo o processo, né, que é o processo de análise, e depois que é feita a análise, existe uma etapa de processamento do laudo, da informação, em que nós disponibilizamos os relatórios de avaliação, tanto para a indústria como para o produtor de leite também.